Mercado Livre também patrocinando a nossa Inter Alfas. Aqui ao meu lado eu tenho o Roberto Reis. Bom, você tem uma ligação com o clube muito grande, já há muitos anos, mas é a primeira vez que a Mercado Livre está como patrocinadora do evento. Exatamente. Do Inter Alfas para a comunidade é a primeira vez que nós estamos participando do evento. Nós já somos sócios, naturalmente, do clube ATC, fizemos a reforma das piscinas em 97. Mas em 2007, perdão. Mas agora é que estamos na participação do Inter Alfas, que foi um sucesso. Um grande evento, pura emoção. Eu acho que assim, a vibração está tomando conta de todos esses quase 3.500 atletas que farão parte desta que vai ser considerada uma das mais importantes, porque marca 20 anos de Olimpíada. Isso é super, é um marco. É um marco e é emocionante, é envolvente saber que é para o esporte, para a juventude e principalmente para aumentar o espírito comunitário. Eu acho que isso é o mais importante que a gente leva daqui. A nossa comunidade, Alphaville, Aldeia da Serra, Tamboré, todos juntos com o único objetivo, dar brilho a esta edição do Inter Alfas, mostrar que o nosso espírito competitivo vai muito além. Somos competitivos, sim, todos querem ganhar, todos querem respeitar a camisa que estão vestindo, mas principalmente é o espírito de união, de confraternização. É a celebração de uma grande amizade. Embrase também fazendo parte dos patrocinadores. Aqui ao meu lado eu tenho Marco Antônio De Marco. Você é diretor social da Embrase. Eu queria saber o que é exatamente essa diretoria social, porque é meio raro isso em empresa. É, bom, primeiro é um prazer estar aqui com vocês, né, nesse evento aqui maravilhoso. E a sua pergunta realmente, a diretoria social é um diferencial da Embrase, é um dos diferenciais, né? Então, nenhuma empresa de segurança possui uma área social focada em projetos com uma diretoria social. Então a Embrase saiu mais uma vez na frente aí, com alguns projetos que nós temos, algumas ações que a gente faz, né? E também aqui a parte dos esportes, né, que nós estamos bem envolvidos aí, além de golfe e outros patrocínios, estamos aqui com o pessoal também do nosso clube aqui. Patrocinando mais uma edição do nosso Inter Alfas. Obrigada, Marco Antônio. Dê um abraço a toda a equipe em Brase. Obrigado, viu? E aqui ao meu lado, eu tenho o Djaulas Marcondes, que é o diretor do Prime Bradesco. E eu queria saber, Bradesco mais uma vez apoiando essa iniciativa do Alphaville Tênis Clube, é a presença Bradesco mais uma vez aqui na nossa região. É, este evento aqui do Alphaville Tênis Clube realmente é fantástico, porque ele tem não só a função de exercitar o esporte, de incentivar o esporte, mas principalmente de unir a comunidade, de fazer um momento feliz onde a comunidade tem a oportunidade de estar junta, de estar se conhecendo mais, de estar conversando. E o Bradesco não pode perder essa oportunidade. Nós já historicamente temos acompanhado todos os eventos e para nós é uma satisfação enorme, é mais uma forma do Bradesco estar presente com a comunidade Alphaville, a comunidade de Barueri, de Santana de Parnaíba. Incentivando cada vez mais o esporte, mesmo que seja assim para esses nossos atletas amadores, mas que mostram tanta garra, que mostram tanto entusiasmo de verdadeiros campeões, né, Djaulas? É verdade. E o Bradesco, mais do que nunca agora, muito voltado ao esporte. Estamos patrocinando a Olimpíada de 2016 no Rio de Janeiro. Para a Olimpíada agora de Londres, estamos patrocinando 5 confederações que maravilha vão participar. Então o Bradesco é a empresa olímpica, o Bradesco é o banco acompanhando o esporte, patrocinando e incentivando o esporte brasileiro. Nunca foi tão apropriado um slogan quanto esse. É a presença Bradesco, incentivando o esporte amador, o esporte olímpico, ou seja, levando o nome do Brasil
afora, mas assim, sempre dando aquele aval, aquela segurança necessária que só um patrocinador pode oferecer. Parabéns por mais essa iniciativa, parabenize toda a diretoria, toda a equipe Bradesco, e é sempre bom ter você aqui conosco. Obrigado.